Mas agora, guys, a gente vai falar sério e a gente vai falar de um time que tá muito tranquilinho e a gente vai falar sobre a tranquilidade desse time, na verdade. Já deixem um salve para o Eutobas, porque vamos ver o vlog da PEN. 3-0 na Loud, fora o baile. Ligue vlog. Vamos ouvir esse pix, Pedro daí a mandou gente R$ 5. Fala, Quando o Dog. Robo falava que ama Sarah Payne era confiança e postura de vencedor. Quando o Titã fala que vai amassar a Cade vira soberba, enfim a hipotermia. A gigantesca Payne incomoda muito. Olha, eu gosto de soberba, viu? A soberba casa muito bem, principalmente quando está ganhando. O cara que ele perde e ele é soberbo, ele é doente, ele não é da hora. O cara que ele ganha e ele é soberbo, ele pode ser brabo, entendeu? Mediante a soberba e mediante o que ele disser, né? E é com essa que a gente começa esse vídeo aqui, viu? Bom dia! Peguei vocês, né? Salve família! Seja bem-vindo à nossa Nossa, casa que aqui. porta é essa? É, nossa casinha. É minha do Cacá, tá bom, gente? Fica à vontade. O Dinquedo desmunhecando agora, ele me Pra lembrou quem algum acompanha funkeiro esses que desmunhecava stories, já viu muito. algumas Um MC aventuras Pedrinho, aqui, né? talvez. Batalha aqui, a gente já travou algumas Botar batalhas, as legendas para os baratas, surdos. insetos, monstros. Quem acompanha a gente aí um pouco mais de tempo também já foi em algum vlog, já, acho que algum Inside Rift já passou aqui já, quando o Damage estava no time, então tem os prêmios do Kaká ali em cima, tem as cartas, né, das lendas. Cartinhas. O Maokaizão que o fã deu pra gente, é nosso, né, veio do Kaká. 75% no tamanho da legenda. Porque a legenda é para o surdo, não para o cego, né? Então, o surdo ele enxerga legal. Essa parceria. Legendinha não Tinha precisa ficar garrafinhas também, grandona, né? garrafinha da Minas. Garrafinha. É que eu acordei agora. A JBL, ela salva muito. Meu pai, ele fez tipo, uma gambiarra, que essa TV, o áudio dela, sei lá, não tem, tipo, queimou, sei lá. Aí ele conseguiu conectar a JBL na TV. Aí quando a gente assiste Ad. TV, a gente tem que ligar a JBL. Inclusive, muito obrigado aí, JBL, por esse presentão que a gente ganhou já faz um tempo, né? Já faz o tempo que eu tenho. A gente teve algum evento, eles mandaram pra gente. É minha, né? Ou a gente Não, tem. Ou essa. é a união parcial de bens. Não, não. Essa é tua, mas eu também tenho a minha em casa, também me deram. O que acontece é a magia, cara. As streams, sabe, que todo mundo assiste aí, por volta de 50 mil pessoas por live. O Kaká quer mostrar aí, Kaká, ou não? Ele tá. Aqui é onde que eu faço mais a parte Arte. gastronômica, né? Cara, Eu chamo de achei a arte, mas porta deles pessoal. mó foda. Então. Mas Mas enfim. enfim. Diferente, hein? Eu já mexi pouco de micro-ondas aqui na Mas ali tem as Nossa, as snags, a gente cuecas ralou. penduradas ali, freada, toda borrada. Puta que pariu. Aí cozinha aqui, ó, o fogão aqui, o varal ali com as cuecas borradas, cagada. Aí cozinha já, cueca borrada, bota junto pra dar uma temperadinha. Tá um pouquinho bagunçado, mas tem muito nada especial, mano. Uma casa normal de dois malandros que não faz nada em casa, né? Whey protein. Os caras tá no foco, tá ligado? Inclusive, eu tô aqui no meu kitzinho, daqui a pouco eu vou treinar. Vocês não vão poder acompanhar porque meu personal falou que não gosta de câmeras. Eu sou o Caramba! personal. Eu tô acordando por volta das 9h30, 10, vai. Dependendo, 11, tô zoando. 9 a 9h30. Aí eu tô treinando realmente de manhã. Uma musculaçãozinha pra dar uma acordada no corpo. Depois eu jogo uma ou duas solo kill ali antes do treino, almoço, office, e aí eu treino até 9 horas, 8h30. E aí eu tô tentando fazer live, né, quando é possível. É umas duas, três lives assim por ano eu tô fazendo já, então já tô crescendo bastante. E é mais ou menos isso, não tem muito pra onde correr, né, mano? O foco é Da isso. hora Que ele é essa rotina igual a camiseta dele, a dele gente ali, faz tudo mano, pra junto. treinar, tá ligado? Bom, família, é isso, minha parte tá feita, vocês já entenderam, né, que eu faço aí durante o dia. Já meti meu kitzinho da Lupo, vou treinar. Pode ficar à vontade aí, vocês, se quiserem, né, dar um rolê aí na casa, ficar com o carioca aí de boa. Eu tenho que Falou? comprar roupa Tamo para junto. treinar, mano, porque eu Tchau, treino igual o mendigo, tá ligado? Minhas roupas para treino é tipo as roupas que estão mais baleadas, que estão rasgadas, puída, manchada, com água sanitária, essas coisas, né? É Preciso louco, ter mano, que uma roupinha treinaço. melhor. Eu vou treinar muito feio. A gente se programou pra chegar um pouquinho mais cedo no nosso, porque a gente vai falar de draft e é hoje que a gente escolhe o side também contra a Loud. Então vai ser um dia importante, então a gente tá no máximo do foco. E é isso, espero fazer um bom dia de treino e tá bem preparado pro final de semana.
bagulho CS. É câmera ou vídeo? Ele é level 20, hein? Baludo, jogador, tá? Do CS, esse guerreiro, velho? Foi certinho. Agora tá no meu time. Bora, rapaz. Arrebenta, hein? Valeu, vim só pra torcer pra vocês, hein? Ratão? Não conheço. Reservou, hein? Pera aí. Game 1, derrota. Game 2, vitória. Game 3, derrota. Game 4, vitória. Vitória. Venceram a melhor disputa aqui do treino. Game 1, vitória. Game 2, derrota. Game 3, derrota. Game 4, vitória. Game 5, derrota. Perdeu a melhor de 5. Derrota, derrota, derrota. Vitória, vitória. Rapaz. Isso aqui foi a semana de treino contra a Loud. Vitória, vitória, vitória. Vitória, 4 jogos. E o quinto jogo possivelmente miou. O time inimigo miou, né? Porque a PEN ganhou 4 vezes, né? E daí os caras brigaram, tretaram e miou o quinto jogo. Acontece muito, era muito comum quando eu era pro player. Esse tipo de coisa. Como você diz isso, Zyra? Zyra. Ele ficou assim, like Korean ways, like... For example, look this right on play, ok? Não, guys, contra a Loud não foi. Possivelmente, a PEN nessa época devia estar treinando bastante contra a Cade, talvez. Contra a Fúria, né? Porque, tipo assim, ele já... Essa era a semana que eles jogariam contra a Loud, entendeu? Contra a Red, justamente. Contra a Red. A Red pode ser também. Um ótimo parceiro aí para a PEN de treino. Tem muita coisa que... Pelo tom também e pela situação ali dá para saber o que eles estão falando. E, obviamente, eu entendo um tiquinho assim, mas... Não é muito, não. Quando eles falam Chiba, é porque eles estão na briga ali. Não briga, mas é pra alguma... Tipo, pode ser pra uma coisa boa também. Não é sempre pra coisa ruim, não. Cara, semana de treino, vou negar não, que não tá sendo as melhores. A gente podia estar melhor. A gente deu uma decaída, assim, nessa semana. E ganharam bastante. E... Obviamente não me preocupo, porque a gente tá testando muita coisa, né? O Giro tá querendo testar muita coisa. E quando ele tá nessa parada de ficar testando, esse mood nós se estressa muito, porque pô, uma parada nova, a gente não manda bem com a situação, e aí eu fico bolado, tá ligado? Porque não era pra ser assim, tá ligado? Hoje a gente tá jogando mais na moral, mas esses dias foi estressante, velho. Cheguei em casa com dor de cabeça vários dias. Ah, eu tô confiante, porque... Oh, tadinho, cara, não é possível. A gente já sabe já como eles jogam. O que a gente quer contra eles. Então tô bastante confiante. Guys, vocês tomam todinho depois de velho? Vocês tomam todinho depois de velho? Acho que é roleplay máximo, não? Todinho é uma bomba de açúcar. Eu não conseguiria tomar todinho nos dias atuais, não. Eu tomava quando era criança, porque criança ama açúcar, né? Mas hoje em dia... Eu não gosto muito de açúcar. Até mesmo os doces de sobremesa que eu gosto, são doces específicos que não tem tanto açúcar, tanto doce, não é aquela coisa carregada. Eu gosto de uma parada mais tranquilinha, entendeu? Mas tu gosta de uma Coca e um Mac, né? Claro, animal, porque no hambúrguer tem açúcar, na Coca ela é Coca zero. Zero açúcar, no sugar. Então, e aí, como que fica? Nossa, é verdade, né? Pior que no hambúrguer tem açúcar, mas... Não é açúcar, açúcar. Açúcar pozinho, é outro açúcar. É outro açúcar, no molho, né? Essas coisas aí. Mas não vem ao caso também, não. Vamos ver aqui, Não vem ao caso, não, viu? E acho que depois desses anos todos aí, a gente tá melhor preparado, assim, pros playoffs, né? Na minha visão, se o Wiser ganhar top, MB. A série fica fácil. Se o Wiser tiver um bom dia, a gente vai jogar legal contra eles. Olha... Não faz diferença, né? Pra mim, assim... Acho que depende muito do player, né? De como você vai usar essa pressão. Tipo, eu sempre gostei muito, sempre fui muito confiante com isso. E sempre tá ao nosso favor, né? A PEN sempre torce muito, tem uma fanbase muito grande. Então acho que é só um ponto positivo, velho.
negativo, obviamente, seria se a gente perdesse mais uma vez. Mas não acredito que vai acontecer dessa vez, não. Então, tamo em paz. É, isso é verdade, guys. Porque assim, hoje na Loud, o que realmente dá medo é o robô. Que por incrível que pareça, é o mais consistente. Tem o Root, né? Só que tipo assim, eu não acredito que o Root conseguiria fazer um V9 que ele fez na série contra a Fúria contra o Titã. Porque o Titã já é bem melhor do que o Ayu, tá ligado? Num pacote completo ali. Mas o Root também dá medo, só que para o Titã não, entendeu? Pra cima. Dormi bem, hoje foi uma das melhores noites que eu dormi. Preparação, a gente se preparou bastante, mano. A gente conversou bastante, falou bastante de draft também. Então acho que vai estar tudo certo hoje. Minha fimose é assim, viu? Olha aí, a minha fimose, como que ela é? Tô titanzado em purinho. Eu acordei no frio da desgraça, hoje eu digo que... Eu só lembrava da frase de que não atrasa, hein? Não atrasa, não atrasa. Veio pra vencer e a Loud se fuder. A PEN sempre dá um show, mano, lá, viu? Viu demais, parceiro. Eu vim pessoalmente lá. E que isso? Trouxeram pra Frozen pra São Paulo. Meu velho acordou, velho. Batendo os beijos. Ele tava com muito frio, fiquei com dó, eu liguei o ar-condicionado no quente. Aí, tipo, deixei algumas janelas abertas. Eu não sabia que ia estar tão frio assim, na verdade me avisaram. Só que eu não acreditei, né? Porque tava quentinho de noite. O bichão acordou, velho. Passando mal de frio. Essa trilha sonora de hoje. Eu gosto de mediação. Essa é a nossa música hoje. Parabéns, Ben, me deu copyright. Tá feliz? Você projeta que vai ser o... Mas a música é boa. De vocês pra hoje. A gente viu que a Loud não tá num momento bom realmente, não tiveram uma série boa contra a Fúria. Eu acho que quanto mais tempo passar, talvez melhor eles vão ficar realmente nos playoffs. Mas acho que se eles tiverem com um nível parecido com o da semana passada, pelo menos contra a Fúria, eu sinto que a gente tem bastante vantagem. Mas eu não acho que isso deu tempo para ele. Então, eu acho que vai desempenhar bem. Então a gente pode tá falar. Tá ligado, né? O Dinquedo tá aqui vendo. Então, a gente pode falar. O meu pai é que... Ele veio pra cá, né? Ver nós e ele é pé quente pra caramba. Toda vez que ele vem, eu ganho. Então espero manter aí a ediçãozinha. E hoje é aniversário do meu fiote. É pros dois. Semana passada eles deram uma vacilada contra a Fúria. E na final também a gente foi com aquele gostinho, mas tô bem confiante. Tô confiante, mas é que a gente tá um pouquinho traumatizado, mas eu acho que hoje vai ser um 3-1zinho legal. A gente sempre joga um joguinho. Mas semana que vem vai ser contra a Cade, aí é mais pegado. Mas hoje é de boa. Nem os Penzés esperavam 3-0, hein, mano? E aí, Tini? Ixi, Titã gosta de cavar essa vaguinha na Loud, né? Olha aí. Gosta de sassaricar em outros times, né? Gosta, ele gosta. Ah, mano, o goleiro tá no gol, cara. Mano, como é que ele levou a cabeçada, cara? Split passado ele ficava dando dica para o Stardust, como fazer um bom draft. O robô fica malando antes dos bagulhos, mano. Não pode, não sabe da transição, tá ligado, mano? Só esperando o momento do jogo. Quero avançar nosso jogo, mas tá bem confiante. Das últimas vezes eu sinto que a gente é muito retraído, tá ligado? A gente tem aquele sentimento de estar assim, tá ligado? Small contra os caras. Eu acho que a gente tem que ter mais, mano, peito aberto, tá ligado? De ir pra cima mesmo, de começar o dia bem. Saber que a gente tem um momento melhor que eles. E ir pra cima nesse sentido aí. Tô bem confiante. Caralho, desabafou, né? Acho que a coisa mais importante é manter a calma também hoje, né? Vai ser um dia estressante. Com certeza vai ser um dia longo, a gente não sabe o que pode acontecer. Mas se for um dia leve, aí é porque a gente tá bem demais. It's gonna be a long day, for sure, of stressful. So be confident with each other. And for sure we should be disciplined because we are overstepping so much. So be careful of that today. And yeah, that's it. We play better. And let's go. Let's go, guys. Anyway, guys, these guys are... Opa, aqui foi o Bad Dinkas, não? Ele falou alguma coisa ofensiva para a Loud, mas aí a produção deu uma cortadinha. Yeah, that's it. We play better. And let's go. Anyway, guys, these guys are...
Yeah. These guys are... Aí não deu para ouvir. Ixi! Let's go. E se lembrem das screens, a gente sempre esmaga eles. Eita! Ele disse pussy? Sério? Eu não ouvi pussy, não. Eu não ouvi nada, na verdade, porque ali a parada, né? Let's go. These guys are... Aí eu não ouvi nada. Mas aí entrou a leitura labial, né? Tá, leitura labial confia, beleza. E lembrem-se que nas screens, nos treinos, a gente sempre esmaga eles, sempre vence eles. Então aí, ó, já fica, né? Vazou aí, nos treinos a Pen sempre esmaga a Loud. Let's go. Bad dinkas, hein, mano? Meu pai tá aí, vamos ver agora. Mas a Loud sempre comentava mesmo que as semanas de treino deles estavam especial. Eles falaram bastante isso nos bastidores. Isso. Obrigado, Lupo, por ter trago ele. Um beijão, galera. Esse daqui tá fervendo, né? Caldeirão aqui. Mas eu creio que vai ser 3-0, tranquilo. Vim aqui pra... Eu nunca perdi uma final com meu filho em nenhum jogo decisivo. E eu tô aqui presente pra que ele seja vitorioso nesse jogo. Mas o L é o caralho. O cara sabe mesmo, hein? Tem game é outro patamar. Fala dele. Feita o Paitão. Just go kill, just go kill, go kill. I'll kill flash, ok, Wiser? Kill and back, ok? Kill and back. Nice time. You can kill. Ah, nice, guys, nice. Tem minha adição. Ok, look your name. Flash no. Olha, seu horrível, tempo aí, mano. Caralho, olha a festa que é lá, mano. No vamos complexo. Pra ali agora. Muda pra Sejuani, tem que pegar Sejuani. Volta pro conforto. Mano, isso aqui é bizarro, guys. Tipo, quantas pessoas deve ter aqui pelo olhômetro de vocês? Olha isso. Mano, caraca, a gente pode chamar a Pen de tudo. Mas tem uma coisa que a Pen não é, é minúscula. A desgraçada é gigantesca, guys. E detalhe, né? Eu acho que a Pen, de todas as organizações que começaram dentro do LoL, é um fato. A Pen foi a mais inteligente, tá ligado? A Pen foi a mais inteligente em termos de tudo. Porque a Pen começou sendo a mais tradicional, isso é um fato, até porque teve mais investimento, foi o primeiro time a ter Game House lá de 2013, lá atrás, tá ligado? O primeiro time a várias coisas. O primeiro time a ter salário... Não em mouse, teclado ou saco de arroz, cimento, salário em dinheiro, money, cash, tá? E olha as coisas que eles convertem, né? Eu falei para vocês, tempos atrás, que a Pen como um todo, o cara que ele é contratado pela Pen, ele automaticamente recebe uma aula de, tipo, três horas cada, do quão bem ele precisa tratar a torcida e o quão negativo vai ser pra carreira dele se ele tratar mal a torcida da Pen e demitido, tá ligado? É verdade isso. Não necessariamente as três aulas, etc, mas a Pen, ela cultiva muito isso em todos os funcionários de, tipo, social media, né, a pro player ou, não sei, todos os funcionários mesmo. E é bacana ver que eles também converteram isso em termos do complexo, né? Porque o complexo, ele foi feito, pensado nisso, tá ligado? Em ser algo, em ser ali um amuleto, em ser um ponto de encontro pra torcida. Isso daqui, guys, não foi barato, né? Esse complexo, essa arquibancada, todas essas iluminações, isso aqui tá high level, entendeu? Tá high level. Então, assim, a Pen tá muito de parabéns nesse espaço aqui, sério mesmo, bizarro. Detalhe. Acredito que a arquibancada do CBLOL deva ser um pouco maior, né, do que a da Pen. Deve caber um pouco mais de pessoa, mas aí a gente compara, um é CBLOL e o outro é a Pen, né? E ainda assim a Pen tá em um nível muito bom, um patamar muito bom. Vamos pra Thalia agora! Muda pra Sejuani! Tem que pegar Sejuani! Volta pro conforto! Peraí. Eu vou só falar uma coisa. As pessoas aí do chat que estão falando, fala muito Minerva da Uplay, que foi, no caso, o Rupert e o Danitz,
Deixa eu falar uma coisa para vocês. O vídeo tá aqui, ó. No YouTube da PEN. Você não quer ver o vídeo por mim? É só você sair agora. É só você sair e ir lá assistir. Eu vou mandar aqui o link no chat e você pega aí e mete o pé e vai assistir sozinho. Não tem problema algum, entendeu? Não, guys, esse cara aí, ele não é VIP. Ambos os caras, porque ambos os caras têm 30 mensagens aqui na minha live e é seguidor há pouco tempo. Então, assim, você não quer ver por mim e não quer me ouvir falar, você vaza e vai ver sozinho ou vai ver com o seu outro streamer em que você quer ouvir falar. Eu não vou ficar retraído no meu react por causa de você. É só você vazar e ir para outro lugar onde você que faça mais sentido para você. Eu nem tô sendo grosseiro, eu só quero quebrar a sua expectativa num sentido de eu atender você uma coisa que é nossa aqui do chat, porque muitas pessoas estão aqui para me ouvir falar. Se você não é uma dessas pessoas, só você sair e encontrar o que você quer, entendeu? Agora vamos lá. Aqui fica quem quer, quem gosta de mim, me ama e vai ser recíproco. Não, eu vou mais de volta. Não, isso é fácil. Não, isso é And we could get Batar faster. As traduções, hein? I get some chunks, that's why we couldn't pressure much. No, no, you can go now. You need to pay attention when he go 12 minutes and he have this. So what? What is the plan? You are blue side. Yeah, we are blue side. No, they were prepared something, I don't know what exactly, maybe they can say... Um bagulho que eu quero que a gente adapte na série agora é que, tipo assim, parece que toda vez que a gente tiver uma bot lane que é muito forte... Mas acho que aí, tipo, a gente tem que também ter maldade, tá? Achei... Deixa eu voltar aqui, achei o cheiro meio desesperado, não? Eu tô doido. Cadê outra vez? Meio elétrico. Não, like our... Because time is fine, no. This track is... This... We can't go one more, you know? And we could get Batar faster or not? I get some chunks, that's why we couldn't pressure much. No, no, you can go now. You need to pay attention when he go 12 minutes and he have this. So what? What is the plan? You have blue side. Acho que é uma impressão, acho que tá de boa. They were prepared something, I don't know what exactly, maybe they can say... Um bagulho que eu quero que a gente adapte na série agora é que, tipo assim, parece que toda vez que a gente tiver uma bot lane que é muito forte... Mas acho que aí, tipo, a gente tem que também ter maldade, tá ligado? O cara não vai continuar jogando pro top depois que eles viram... Bom, eu falei que... Sendo muito otimista ia ser 3-0 e sendo muito pessimista ia ser 3-1. Ah, eu pra mim é 3-0 e acabou e é isso. Visionário. Vamos flash, Bob, pode fechar nela. Oi, Nitita. Nós estamos sem flash. A Luca mais um. A Luca, né? Nice, Titã. Que skill shot é essa, nice, Titã, nice, Titã. Caralho, vambora, p***! Look Titan, look Titan, look Titan. Nice, Titã, cara. GG. Não flechei, Aurora. Eu sou insano e vai ter que banir esses exercícios horríveis! And you guys should say, like, if Kaka wanna make a call, you guys should say what we have advantage. We have nothing advantage here. They go, you know, né? They go blue. They go blue. They go blue. You know what? You know why, né? How was the matchup top? I outtraded for a whole game. What is that 3v1? Which, because I was winning too much and I was dribbling whole game. First die, we die bot side, me and Kuri. No segundo like, game que o Wise ia tomar dive e dar outplay, né? But suddenly he get the Kuri, like was just poor lucky. Wow. Poor lucky. And I think, wow, lucky. This guy have like, I can't believe. They're just like lucky. Yeah, luck as fuck just. And the second one was my bad, but the first one was like, holy just... Jesus, like... Ah, esse que eu tinha... Eu tinha que ser calado. Só foi dois, só. Falei que faltava só mais um, né? O time não tava tão abalado. Não, tava no climinho. A Laude nunca aparentou estar abalado nesse split. Mesmo eles na pior deles, na pior fase deles, sendo bem honesto. Olha o Drake, olha o Drake. Não flash, mais não uma flash, vez, não um vídeo da Laude ali, né? Cara, que eles aparecem bom, viado, numa pelo boa. Amor de Deus! Só o Croc, é. O Croc sim. Renaca. Nice. Eu não vim de Manaus pra ele perder o jogo aqui, mano. Os 3-0 já tava concretizado. Eu tinha falado pra ele, vai ser 3-0, meu filho. Puta merda. Um pouquinho, pelo menos.
muito feliz. Principalmente pelo desempenho, tá ligado? Acho que a gente tá brigando por ter um desempenho constante há uns tempos já, há uns anos, enfim. Desde o primeiro split agora com esse time. Então tô muito feliz que a gente finalmente conseguiu se mostrar um time bem constante, bem forte. A gente tá bem confiante pro resto do campeonato. Vamos, craque da série. Você é louco, só quero curtir com meu pai. Curtir com meu pai agora, curtir com os meninos também. Acho que todo mundo merece. Pô, muito tempo aí sem ganhar, tá ligado? Tipo, da Loud. Acho que tem um sentimento especial pra todo mundo da PEN. E queria agradecer a torcida, todo mundo que acompanhou e que acreditou desde o... Obviamente a gente não ganhou nada ainda, mas contra a Loud eu sinto que é uma vitória a mais pra vitória. Todo mundo, pela história toda. É uma vitória. A PEN tem que enxergar com muitos bons olhos esse 3-0 que eles deram na Loud. Porque não foi um 3-0, igual a Loud acha, o robô e o Team acha, disputado. Um 3-0 que dava pra Loud ter ganho. Não dava porra nenhuma. A PEN literalmente amassou, destruiu, pisou, sufocou a Loud, não dando a mínima chance para eles jogarem a melhor de 5. Tanto é que foi um 3-0, ponto. Ah, eu não concordo. Então você é um animal, ponto também. Eu nunca vi a PEN nesse nível. E paralelo a isso também, a PEN estando nesse bom nível, a Loud estando num nível tão abaixo. Então tem que ficar feliz sim, porque possivelmente nem na final a Loud chega contra a PEN, né? Possivelmente não, né? Eu acho que a Loud vai morrer amanhã contra a Fúria. A Fúria vai enterrar e dar a última martelada no prego ali no caixão da Loud. Vamos ver, né? É um 51-49 para a Fúria. Pode ser que dê Loud, mas eu acredito pela mística que vai dar Fúria. Pela mística. Esse foi as peças. Jogou isso aí, monstro. Tá bom? Toma coisa com teu pai. Porra, aqui, pai. Ah, é? Uhum. Cadê meu pai, porra? E aí, pai? Bom? Valeu. 3-0, cara. Vambora. É nóis. Tá acompanhando lá de cima, né? É. O que você falou lá, entrevista? Falei que era 3-0. Já tinha certeza disso aí. Porque até é uma fase, né? É a fase da PEN. A PEN tem que arrastar tudo, mano. Ah, tem que agradecer a PEN, né, que trouxe ele primeiramente. Então, obviamente que estar com ele é um momento muito especial pra mim. Hoje é duplo, né? Porque meu filho faz aniversário também. Mas é especialmente assim pra ele, obviamente que é um pai que fez tudo pra mim. É nóis. Vamos lá. Uma vitória, quero ver ser campeão, hein? O que você vai comprar? Toys. Toys. Because once I buy Woody, you know Woody? No. Like Toy Store. Uh-huh. Woody. I buy and he like to press the button and Toy Story always say some words and he's so happy, you know, because of this. So maybe I will buy some toys. Ivan. He like Ivan. Quebrou a composição dele. He say he broke their composition. Quebrou. O shield gigantesco. Caralho, que isso aí? Se não tivesse... 3-0. Olha ele. Olha a assombração aí. Eu esperava que a gente ia ganhar. Assim, bem. Beleza. Confiante. Realmente ganhar, esse bagulho ia ficar louco. Mas eu realmente sentia que a gente era bem melhor. Mas 3-0 nunca se sabe, né, mano? Tipo, pode acontecer numa série. Né? Se for pra final, eu peço um casamento. Ai, esse deve ser louco. Nossa senhora, olha. Quando você se sentir trouxa nessa vida, você lembra da namorada do Brucer, da Mari. Olha aí. Ela foi dar uma chance pra um feio, se apaixonou pelo feio, pelo Feiutzer, comprou a aliança dela e dele, e ele ainda tá pegando a aliança dela e dando para outro macho. Não satisfeito em trair a guerreira, ainda tá traindo ele contra o macho. Olha aí. Olha aí. Cara, a Mari, tadinha dela. A Mari, tadinha dela. Não, não dá, não. Esse deve ser Loki. Não dá. Se for pra final, ó. Aí, aqui, ó. Fala aqui, ó. Mateus. Mano. Mateus. Meu Deus. É. Meu Deus. É, aham. Tipo, que os caras falam que a Laudição... Mas eu acho que isso é mais preocupante ainda. Até onde eu saiba, a Mari que comprou a aliança dela e do Brucer. E o Brucer comprou uma aliança pro Dinquedo, com o nome Mateus. Isso é preocupante. Tem limite.
tem limite. E provavelmente com dinheiro do baiano. Exato. E, nossa senhora, mas aí... Nossa senhora. Mas é tanta gente envolvida e sendo passado pra trás pelo Brucer que eu perco até a conta. Sério. Pede pra Uber, né? Uhum. Eu perco lá até fora. A conta. Aí, o que assim, o Brucer faz nessa vida... Não tá escrito. Uber. Mano, é igual, né? Viado, até o bigodinho, mano. É sério. É o Tom, mas não está no Brasil. Ele é zica. Amém. Já vi uns spoilerzinhos aqui, o Office tá pegando. Tá cheio de celebridade lá. Tá caldeirão nervoso. F áudio, né? Áudio de cruzeiros. Já vi uns spoilers aí. Ô, pior que, mano, o bagulho aqui. O dia tava mó feio, né? Antes da série. Aí nós ganhou, o sol abriu, mano. Depois que o Bey venceu, o sol abriu, mano. O dia tá bonito agora, né, Patrícia? Que série é essa? Que série é essa aqui em casa? Os coreanos todos retraídos, o Jinkedo nem aí, filho, entrando já. Dedo no cu, gritaria, pulando, JBL ali, música. A festa. Pra festejar mesmo, isso aí é o que eu sempre digo. A PEN ganhou da Loud, tem que festejar mesmo. Na Open, na fase de grupos, no diabo que for. Festa. Tem que ser assim. Meu Deus, tá bom. De casamento ao vivo, menino. Meu Deus, ela aceitou, né? Ah, aceitou, graças a Deus. Se ela recusa ali, meu Deus. Imagina, gente, amigo, eu tava completamente tranquilo, ó. Eu falo com ele toda semana, de nerd, ele me passa guys, segurança, velho. Eu já fico de boa. Ao pode vivo. Confiar no homem. É, a maldição acabou, galera. Acabou, chega. Estamos muito felizes. Foi fácil, olha, né? Olha fácil. A sapinota. Não, com a gente tava confiante já, né? Não, sim. Quem duvidou aí de casa é doido. Sim. E a gente tá muito confiante pra essa final. Se Deus quiser, vamos tá lá e vamos... O último CBLOL de todos os tempos, tem que fazer bem. Do time mais tradicional, do maior. E é isso, né? É bom fazer uma série sólida, acho que tá todo mundo muito confiante. Dá até um pouco de medo dessa confiança, acho que faz tempo que a gente não sente, mas é uma sensação muito boa e eu acredito que a gente vá pra agora bater na cage, dele. Imagino eu, chegar na final da Upper e eventualmente ir pra BH. Já tô com a passagem comprada, a gente tem que ir, pelo amor de Deus, PEN Game. Olha! This guy has a lot of gifts. Ah, eles comentaram que o Fury recebeu muito presente no Fenscond. Uma homenagem. Ah, como não que onda? Nossa, quando eu era pra não receber nada, eu recebia caixa com cocô. Fala galera, a gente chegou aqui no Office, teve uma festa maravilhosa agora há pouco e a gente tirou foto com os fãs, curtiu bastante. É um momento que a gente tá muito bem, muito feliz. E é isso, né, Cocô? Ah, só agradecer o carinho de geral, a torcida, a confiança. É, foi muito legal hoje. A gente ainda tem mais uns passos pela frente aí, mas acho que a gente tá no caminho certo. Esse moleque que joga pra caralho. É nóis, abraço, guys. Valeu. Fala que joga muito também. Tu joga muito também, cara, eu vou ser honesto com vocês sobre esse vídeo da PEN. Doa a quem doer. Mas eu achei ele perfeito. Eu achei ele perfeito. Tipo assim, também sendo honesto, ele não foi um vídeo com muito conteúdo de bastidor, né? Por exemplo, de um jogo para o outro na série, de conteúdo mais analítico e tal. Não foi. Mas eu acho que não precisa ser. Eu acho que tem que ser o vídeo da PEN, após eles ganharem da Loud, tem que ser exatamente como foi do primeiro minuto até o último. Um vídeo descontraído, um vídeo sem pressão, um vídeo gostoso, um vídeo alegre, um vídeo deles se divertindo, um vídeo deles gozando depois de ganhar contra a Loud, entendeu? Porque isso daqui são cenas raras, entendeu? Tem que aproveitar mesmo e encharcar e jogar mesmo esse tipo de conteúdo para a gente, para o Penzete, principalmente, entendeu? Que, cara, se colocasse, vamos supor, muito conteúdo de bastidor, de um jogo para o outro na série, o foco poderia ser, nossa, o cheiro tá
muito estressado. Nossa, o Titã falou merda para o Weiser. Nossa, o Carioca apagou o cigarro nas costas do Dinquedo. Não, eu acho que não. Eu acho que esse vídeo tem que ser exatamente assim como foi nesse climinha leve, climinha descontraído, um climinha gostoso, para que os penzetes gozem e aproveitem o máximo possível esse momento. Tá? De nota 10, a PEN, eu digo e repito, eu sou hater do vídeo sair sexta-feira. Vocês passam um pano para a PEN, mas eu sou hater do vídeo sair sexta-feira. Especificamente, PEN contra Cade joga no domingo, né? Aí eu acho de boa. Aí eu acho de boa. Sair sexta-feira pra jogar no domingo, eu acho de boa. Mas sair sexta-feira pra jogar no sábado, eu acho troll. É sábado o jogo de PEN e Cade? Ou é domingo? Eu acho que amanhã é Loud Fúria, não? É domingo? Um guerreiro do chat ali disse sábado. Amanhã é Loud Fúria, que é sábado, e domingo é PEN versus Cade. Aí o jogo sendo no domingo, eu acho de boa sair na sexta-feira. Mas o jogo sendo no sábado, sair na sexta-feira é crime. Dona PEN, vamos trabalhando, editando pro vídeo sair numa quinta-feira, pro vídeo sair numa quarta. Eu acho que quinta-feira é o prazo máximo, entendeu? É o prazo máximo. Mas tá bom. E até dou como dica sair na quinta-feira. Porque quinta-feira, geralmente, é o dia que sai o conteúdo da Red, Red to Hunt. Aí faz o contraste, né? De um conteúdo bom e de conteúdo ruim. Aí é até jogo para a PEN fazer isso, né? Porque, vamos supor, o guerreiro sai do vídeo da Red. Nossa, que desgraça, já quebrando tudo, destruindo tudo. Aí vai para o da PEN. Acalmou a fera, entendeu? Aí fica mais tranquilo. Brincadeira, gente. O conteúdo da Red tá muito legal. Inclusive, a gente vai assistir logo, logo. Foi só uma piadinha, né? Porque eu perco o emprego, perco o salário, mas eu não perco a piada. Como eu, lá no Ilha das Lendas, agora vou estar num terninho e gravata e evitar piadas mais 18, eu vou fazer piada aqui de tudo que é jeito, entendeu? Pra que a minha... os meus divertidas mentes, os meus pensamentos intrusivos não reinem, né? Eu preciso... eu sou igual de leira, guys. Eu preciso extravasar. Se eu não extravasar, vai dar merda.